Bem, este ano é um ano muito especial para o BH Shopping. Estamos completando aí 40 anos de idade. Completamos agora em setembro o último. E nós preparamos um Natal muito especial devido a essa data. Com o tema Natal Nevado, a gente está trazendo um pouquinho de neve, né, aqui para Belo Horizonte, que está muito calor. Então acho que vai ser bacana as pessoas curtirem um friozinho aqui no BH Shopping. Então a decoração é toda voltada para isso, para a neve, para a experiência na neve. Então temos um bosque nevado, temos pista de patinação no gelo, temos uma pracinha de neve onde as crianças menores vão poder brincar com a neve mesmo, uma neve atópica. Que mais? Temos também várias atividades sobre isso. É uma data muito importante para o BH, então nós caprichamos na decoração. É a maior decoração que o shopping fez, ela ocupa mais ou menos 1.000 metros quadrados. E além disso, nós temos a nossa árvore iluminada, que também homenageando o shopping, esse ano ela vem maior. Ano passado nós fizemos uma árvore com 30 metros, esse ano ela vem com 40 metros de altura. Esse ano, como sempre, o BH Shopping vem com uma promoção maravilhosa, né? A partir do dia 29 de novembro, os clientes que comprarem R$500 em compras aqui no shopping vão ganhar um panetone da Copenhagen e um cupom para concorrer a dois Volvos XC40. São dois carrões aí maravilhosos, além do panetone da Copenhagen, que é simplesmente divino, né? E lembrando que quem comprar aqui na Black Friday, dia 29 de novembro, vai ter direito a cupom em dobro. E quem for seguidor do Instagram do BH Shopping também tem cupom em dobro, ou seja, tem mais chance de ganhar um dos Volvos aí na nossa promoção. Continuando com a revitalização do BH Shopping, né, na comemoração dos 40 anos, nós já trocamos praticamente todas as escadas rolantes, reformamos os sanitários, remodelamos a praça de alimentação, mas agora ainda falta a cereja do bolo, ainda falta terminar um pouquinho aqui o piso, o mall, já trocamos o mobiliário todo, mas agora no final do ano nós vamos ganhar duas novas operações, que é o Coco Bambu e a Cozinha de Fogo Baker, e junto com ela um lindo jardim suspenso lá no quarto piso. É um espaço maravilhoso, todo arborizado, para as pessoas curtirem. Além disso, nós teremos um parque para as crianças e um parque para os cachorros. Então, a partir do início de 2020, um espaço totalmente novo aí para o cliente do BH Shopping, terminando aí as revitalizações de 40 anos.